com muita emoção, né, que a gente participa dessa homenagem, a que somos muito gratos, exatamente porque sabemos do caminho e dos obstáculos que foram necessários para que eu conseguisse adentrar ao Ministério Público do Estado de Sergipe. E ao lado desses preclaros e nobres colegas que entraram comigo nessa turma, né, acho que podemos dizer que contribuímos, nem que seja um pouquinho, com a história do Ministério Público e contribuímos também para a melhoria da nossa sociedade. Nós não podemos passar essas oportunidades em branco. Então, é a necessidade que nós temos de destacar o trabalho realizado, destacar a dedicação que membros e servidores do Ministério Público tributam a essa instituição tão importante para a sociedade. O Ministério Público, cada vez mais, destacando os seus membros também, é uma forma de nós valorizarmos, estimularmos, incentivarmos, né? Estamos fazendo isso nas sessões do Colégio de Procuradores, que é a instância maior, de modo que os colegas homenageados recebem esse reconhecimento desses que compõem a maior instância da instituição, de modo que essa prática vai continuar. Nós vamos destacar cada vez mais essas pessoas que completam 20 anos. 20 anos é uma vida para muita gente. Nós não podemos, então, deixar isso passar de forma indiferente. Então, eu me sinto muito feliz hoje por ser também homenageado há 20 anos. Eu estava ingressando nessa instituição cheio de preocupações, de inquietações, como tudo que é novo na vida. A gente inicia inseguro, mas ao mesmo tempo com a vontade de dar o meu melhor. Então, isso foi o que nós fizemos no nosso dia a dia, sempre atendendo bem a população, sempre colocando a nossa força de trabalho, o nosso preparo intelectual e técnico, que precisa ser constantemente reciclado, constantemente renovado, constantemente enriquecido, porque as demandas são imensas e nós não podemos jamais faltar com a sociedade que espera muito de nós. Então, o Ministério Público faz parte da minha vida, me sinto feliz em estar aqui presente, me sinto feliz de dividir esse momento com colegas de procuradores e, principalmente, com todos os colegas que ingressaram no concurso em 2003.